Acho que é nessa bagaça aqui, ó. É, ali embaixo, 100%. Muita cara de arena de boss aqui, né, velho? Sempre sinistra no ar. Um destino injusto assolou esse aqui. Pô, elas são muito sem criatividade, elas fazem a mesma coisa pra todos. Já vi violência assim antes. Vamos pra cutscene. Ah, meu nariz fica assim também, velho. Quando tá muito calor. Veio em busca de sangue! Como todos aqueles miseráveis! Fale! Não quero o seu! A menos que provoque! Mentira, mentira, mentira! Vai se juntar a eles, os mortos cruéis! Agora abro as cicatrizes do meu coração! Praticante de Seider! Respire fundo! Veja eu me transformar em fumaça! E ouça seus ossos quebrando! Faça brindes no salão de Odin. A porra! Não é possível! Depois do Fenrir, tudo é fácil, amigo. Pega a sexta minha, sexta minha, sexta minha. Maior, alimenta minha ira! Espírito da ira do meu pai! Me tome! Da ira do meu pai, do nada. Foguinho é chato, hein? Chora mais! Carejar e enrolar. Descanse, seus demônios. Solada, lixo. Ok. Próxima. É, clássico de RPG, né, velho? Quando você grinda... Não tem nem o que dizer. Nossa, a higiene fez um tutorial da luta inteira, mano. É só bater, não tem... Não tem segredo. Berkelow Bog, Anglia Leste também. Esse fica. Tem essas ilhas aqui. Embaixo dessas ilhas. Aí tem essa cidade aqui. Mais ou menos aqui. Acho que é esse daqui, ó. Tem até foto de alguém aqui, ó. Dando a pista. Não é essa aqui? É, aqui mesmo. O cara já fez a foto pra ajudar. Obrigado, cara. Entreguei, mas não dá pra entregar mais porque precisa matar o pai. Preciso dar dele pra fechar as 15 que ele quer agora. Tô
Falar pra você que se esse jogo não fosse tão arrastado, dava até vontade de fazer as DLCs, velho. Mas foi tão arrastado essa campanha principal que eu perdi totalmente a vontade de jogar as DLCs. E tem uma que eu queria muito jogar, que é a do Ragnarok, mas... arrastou tanto que eu já perdi a vontade, já. Sei lá, 60 horas, maluco. É quase o tempo que eu demorei pra zerar a Divinity. Pra você ter ideia. Você matou ele! Morra! Espíritos sombrios governam o Éter. Aí, te dá um save. Cadê o cara aqui? Ó. Sempre tem um cara assim, viu? Um guerreiro caído, esquecido pelas valquírias. Outra alma torturada. Você veio aqui prestar homenagem ao grande e solene rei Lyon? Não conheço esse homem. Ele foi traído e assassinado por aqueles que lhe negaram amizade. Como você o nega agora? Espera aí, eu não sou sua inimiga. A escuridão reinará e você vai se dissipar dentro dela. Eita, que grito é esse, minha filha? Você vai para minha filha. Essa de é forte, hein? Essa é forte. Como pode haver tantos? Porra. Mas... aí, aí, mano, bateu slow motion. Tá aí, rapaz. Falou? Eu devia ser lei de diversia. Eu sou a mãe do demônio, é foda. Shazam! Difícil de desviar, hein? Toma com isso! Engraçada.
sua história. Pô, esse negócio é foda, esse poderzinho. Não, não. Sou encontrada na fúria. Eu vivo. Ele tá apelando, né? Sou encontrada na fúria. Solado lixo. Tá, o que tem que fazer agora? Deixa eu ver. Cara, mas eu não lembro onde é a tumba. Estado de Lerion. Sudeste da Anglia Oriental. Eu lembro que eu fui nesse lugar, mas eu não... A gente não conseguiu fazer nada lá, né? Castelo de Burg. Tem esse escrito aqui, cadê? Sul através do rio do Castelo de Burg. Deve ser esse daqui, velho. Deve ser por aqui. Vou marcar ali e vamos pra lá. Esse é o castelo de Burg. Vamos ver. Deixa eu botar esponja de habilidade aqui. Agora parece que você ganha um ponto desse a cada 200. Tem muita coisa pra colocar ainda. A árvore é gigantescamente gigante pra nada. É que negócio, né? Oh, você ganhou mais dois de ataque corpo a corpo. Nossa, obrigado, jogo. Era aqui. Então lembro se era aqui embaixo o negócio que tinha que abrir. Vamos ver.
Era aqui mesmo. A adaga que ganhei da mulher no pântano deve encaixar. Adaga, o bagulho parece uma espada longa, velho. Tenho a adaga da mulher do pântano. Talvez encaixe. A lâmina que peguei da mulher do rochedo pode caber. Que merda de dispositivo é esse, velho? Como explode, você escrava ele? Tá bom, né, velho? Carta apagada. Que maldições de bile e sangue podre escorram pela garganta do traidor Leofwini. Que os trovões e relâmpagos de Tunor recaiam sobre Edmund, a cabeça mesquinha do devoto Edmund. Que um flagelo de lanças danesas atravesse as tripas inchadas do impertinente Eol. Que maldições sombrias atinjam todos vocês por desafiarem um homem tão grandioso. Lerion Pai, Lerion Rei, Lerion Divino. Nós vamos devorar todos aqueles que os desafiaram. RGC. Ah, tem até o nome de banda, véio. Tem o RBD e esse é o RGC. Ok. Vamos ver se tinha tudo. Nossa, pior que minha armadura é toda melhorada já, né, velho? Ué. Ah, o elmo fica aqui, né? Não tem capuz de Thor? Isso aí tinha que ficar completo, então. Tá, e agora? Vou pegar o Mjolnir. O que falta? Deixa eu ver. Para o nosso último pedaço da armadura de Thor, você precisará eliminar 45 membros da Ordem dos Anciões. Cara, eu não sei se eu matei 45, velho. Eu não contei quantos tem, pra ser sincero. 4, 8, 11, 15. 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45. Então esquece, não vai dar. O 45 é o pai, velho. Vai ter que ir atrás dele primeiro. Esse jogo é muita enrolação, eu já falei isso já. Que é verdade. Onde que tá o carinha aqui, velho? Glowcaster.
fica no local onde os rios Afon e Tamisa se encontram. É zerar a campanha sem o martelo, basicamente. Afon ainda. Ainda não achei esse outro rio, velho. Ah, é aqui então. Algum lugar por aqui. É, isso não faz sentido, velho. Os caras enrolam até nisso, né? É absurdo um negócio desse, velho. Parece que nunca jogou RPG na vida, velho. O do The Witcher lá, quando você pega a armadura das escolas, ele é bloqueado por level, faz muito mais sentido. Porque quanto mais você grinda, você pode pegar recompensa melhor. Ah, você tá level 15, pega a armadura básica, pega 25, armadura épica, aí vai. Ah, esse Excalibur tem que pegar um monte de coisa, eu vi aqui na IGN aqui, para, uma preguiça. Bom, é algum lugar por aqui. O que você vê, velha? Tá aqui ali em cima? Porque é aqui. Ó, Afon e Tamisa, onde eles se encontram. Oeste da cidade, é pra cá. Então tem que ser mais ou menos aqui, ó. Na real. Da estrada, cisne. Vela! Pegue o vento! Toca uma canção. É 12 itens, 12 fast travels. Achei a vela! Preciso dos seus olhos, amiga. Chave da casa do pagão. Um dos baixinhos me pediu por uma porta menor, já que ele não quer gente desordeira entrando na casa dele. Depois da loucura que foi aquilo do druido no outono passado, eu compreendo a ideia. Cadê você, Gunner? O que você vê? Que ajudar o cara a achar uma esposa, é foda, velho. Aí está você, Gunnar. E com um sorriso que eu não vi há um bom tempo. Aqui! Eivor! Pensei ter sentido o seu cheiro no ar. Gunnar, com a velocidade que saiu de casa, achei que tinha sido levado pelas Valquírias. E fui? Por essa Valquíria aqui. Brigitte, essência do meu coração. Conheça a Eivor. Só uma mulher excepcional para fisgar Gunnar. Lavendinda, mais Emily. É um prazer conhecê-la. Amigão, você entende o que ela fala? Se conhecer como? Como encontrou uma mulher nesse sertão?
Ela apareceu no assentamento vendendo runas. Ofuscou todas as pedras da sua bolsa. Ela propôs uma troca, uma runa por um broche que eu estava fazendo. Eu saí ganhando nessa, mas ela ama a coisinha feia. Você tem família, Bridget? Nath mama dad care de vingilha de nanon. Conan help drews me. A mãe da Bridget foi a última sacerdotisa e o pai foi o último conde. Eles já faleceram. Diferente, tem umas palavras em inglês que ela tá falando aí. Cuida dela. Acho que gostaria de conhecer esse seu conde, se os nossos vão se unir. Uma união forjada no amor. Venha, vamos encontrá-lo. E não me culpe se ele ouviu umas histórias sobre você. Que tal, Bridge? Tim Jolch. E o tua bags vai ser com pasquele. A teivor gal clis laun. Caraca, não faço Declan que é, mano. Certo. Sem luz no dia desperdiçado. Parece alemão, um pouco. Lembra um pouco alemão. Então o conde deve ter ouvido umas histórias sobre minhas façanhas? Nem todas de mim. Seu nome vai estar na boca de todos os escaldos por muitos anos. E os mercios aqui não estão inquietos pelos vikings por aí? Eles vieram de toda parte comemorar o Samhain. A maioria está muito ocupada com a festa para nos dar atenção. Samhain? É para isso que servem essas raízes entalhadas, essa tradição? Sim. Rostos em lanternas para afastar espíritos maus e guiar as crianças para a casa. Eles têm um ar de assombrados. Vamos levar alguns de volta. É, tá parecendo Halloween mesmo. A gente acabou de fazer uma missão do Natal, como é que a gente tá fazendo Halloween agora? O nome de Yu lá, Yu é o Natal, o Norte. Lá está o Conde. Que não! É o Cornão aí. Um bom líder, cuidando das necessidades do povo. Vamos nos cumprimentar quando ele terminar. Yeah. Daí vou te apresentar para o Theodor. Mãos pegajosas como de um Adok morto, mas o coração é bem intencionado. E ele vai ser conde depois de Kinnon. Theodor, essa é Eivor, minha caudilha. Ah, sim. Pelo que Gunnar falava, eu esperava... Que eu aparecesse em um cavalo alado? Curasse os enfermos, os cegos? Os elogios dele são toscos como seu martelo. Ah, porra, velho. Ah, mais pagãos ocupando nossa mesa. Que ótimo. O que traz você aqui? É a obrigação de fazer a missão. Cadê que é a opção? Eu fui obrigado a fazer essa missão antes de zerar o jogo. É o casamento do meu amigo, porra. Estou aqui para apressar o casamento do meu amigo e beber meu peso em cerveja. Se a amizade surgir depois, melhor ainda. E o que a amizade danesa fez pela Mércia cristã? Reis de direito divino destituídos por fantoches? Trouxemos estabilidade, amigão. Ninguém tá sendo atacado aqui. Os tais reis fantoches protegem suas terras e enchem suas panças. Não peço agradecimentos, só hospitalidade. Maçãs! Eivor, espere só até provar a sidra. Você gosta de sidra, né? Theodor? Sidra? Ah, você deve ser Eivor. Theodor. Vejo que recebeu nossa convidada de honra. Chegou na hora do meu último Samhain. A seu pedido, recebemos todos os pagãos que se veem na Gloucester de Deus. Theodor, como rei da colheita, eu exijo que remova o nabo do seu traseiro e seja feliz. Então você veio conhecer a família antes de levar minha Bridget embora para a vida de esposa do ferreiro? É uma honra ela ter entrado para o clã do Corvo. Mas será difícil igualar sua paisagem exuberante. Preciso abrir mão da garota e das terras nessa estação nublada. Mas Gunnar é um bom homem e ele fala de você sem parar. Se me derem licença, tenho assuntos para resolver. Ah, sim. O santuário. E com tantos ladrões e predadores pelo caminho, pode-se perecer a serviço de Deus. Kinnon, não preciso de uma escolta pagã.
Exemplo de juventude reprimida. Nem tem a memória de coxas cálidas e sidra para sustentá-lo no além. Então, por minha honra, não descansarei até devolvê-lo em segurança. Certo, Theodor? Vejo que fui derrotado. Mas uma danesa participar das graças a São Kenelm, Deus vai lamentar. Minha amada me chama, Eivor. Se quiser se juntar a nós depois, vamos fazer Húdinin à noite. O que, que é Húdinin? Tá tendo medo de saber. Tem uma amizade forjada pelo fogo. Cuidado com fadas, gente do pântano e demônios. Tem uma cerimônia de compromisso a supervisionar, aprendizes a formar e um porco a abater. E aí, Gamenon, boa noite. Vamos, então? Vamos lá, né? Samahai. Kinnon dá muita corda para esses pagãos. Vai ser a primeira coisa a acabar quando eu for conde. Fogos e magias, espíritos no ar. Toma. Gloucestershire se afastou da luz de Deus. O povo precisa de farra, especialmente antes do frio do inverno. Um festival traz calor e alegria. A luz de Deus não enfraquece com o frio das noites. Mas os invernos são severos para as crianças. Vê-las correndo... ilumina o coração. Há padres nas suas terras? Conheci alguns poucos, gostei de pouquíssimos. O profano passou em conteste por aqui. Eu sozinho sou a reforma. Eles são um rebanho que precisa do meu pastoreio. E como vai conduzir essa grande renovação? Eles vão ocupar os bancos da igreja e vamos agradecer a Deus pelas dádivas que nos dá. Sem falsos ídolos de madeira e argila. E mesmo assim vamos rezar para o ídolo de outro? Esse São Kenelm é o seu Deus? Não, e não o chamamos assim. Ele só está mais perto do ouvido de Deus. Deitado no prado bovino, sob um espinho, estava o pobre Kenelm, nosso reizinho. Essa terra não é linda, Eivor? É. Olhe, o caminho está livre de perigo. Sua companhia não é necessária. Tá bom. Você é mais gentil do que a máscara. Se vier alguma coisa, eu vou deixar você te matar, então. Não vai se livrar de mim. Vou manter minha palavra aqui, não, de devolvê-lo bem. Não entendo essa coisa de oração cristã. Eu agradeço a Odin de pé. Pra que sujar os joelhos? Para mostrar humildade diante de Deus. E eu já sujei o joelho com coisas piores. Que isso, amigão? Que isso? Ela se comprometeu agora. Eivor, preciso rezar. É, ajoelhou, tem que rezar, né? Fico olhando ou viro de costas? Meu senhor, conceda a este humilde servo sua maior dádiva. Paciência. Não vou ter que interromper sua oração para protegê-lo, Theodor. Mas você insiste em fazer isso. Para o que está olhando? Uma lebre? Theodor, proteja-se. Do nada, três javali. Os javalis do anticristo aqui. De onde eles saíram? É, os javalis do anticristo, pô. Os caras não gostam de ninguém rezando, fala. Pega aquele maluco rezando ali, pega ele! Porra! Essa foi por pouco. Eivor, obrigado. Por que você já vai atacar o cara, velho? Que bom que eu estava aqui para te proteger. Talvez Kinnon tenha olhos de profecia. Cruzes de casco bifurcado enviados pelo próprio Lúcifer. Essa terra deve retornar à graça de Deus. Falei que eu já valia do anticristo? Mais provável isso estar no território deles. Senhor, agradecemos pela sua proteção. Aqui não é seguro. Eu acho que o javali só não gosta de rezar, mano. É um momento para rezar, Eivor. Eu só peço isso. Melhor voltarmos para Gloucester. A menos que queira agradecer ao Martizinho aqui pelo banquete dessa noite. Não sou um bebê na floresta precisando de proteção constante. Siga sem mim. Eu dei a Kinnon. Sim, sim, sua palavra. E quando eu o ver, vou dizer que impediu que eu fosse furado pelos caninos daqueles diabos. Que eu vou abandonar o caramba. Eivor. Te devo, no mínimo, um caneco, mais tarde, se quiser. Me encontre na festa. Não quero, não. Obrigado, não bebo.
Cara, esse cara vai morrer bonito, fica vendo. Em torno assim de 50% de chance dele morrer, velho. 50% de chance dele não morrer ou dele morrer. Essas são as minhas chances de ele estar morto quando a gente voltar ali. Fala aí, Gunner. Eivor, aí está você. Aqui estou. Então, que aventuras encontrou em minha ausência? Escoltei Theodor até o santuário de um santo cristão. O trajeto não foi tranquilo. Uma vara de javalis nos atacou. Uma vara? Você salvou a pele dele? Aposto que foi uma bela cena. Vocês dois formando par. Ele tá bem. Cumpri minha palavra, Kinnon. E aquele frangote do Theodor vive. Por enquanto. Moderação, Eivor. Eu já imaginava que tivesse dado uma surra na cabeça e na bunda do rapaz. Me associei com grande parte da Inglaterra, Gunnar. E mantive o temperamento perto de gente pior que Theodor. Preciso beber. Experimente a sidra. Eu falei as três opções ali de escolha, só que em tempos diferentes. Então o que mudou a escolher, né? Skol. Skol. Eu falei as três coisas que tava ali pra escolher, velho. Uma seguida da outra. Você me convidou pra um Rodenin? Que travessura é essa? Eu tenho medo de saber o que é isso. Creatures of the Vale. Creatures of the Vale. Creatures of the Vale, entendi isso. Seus excedentes a visitas sobrenaturais. E se você se vestir como uma, também pode levar um pouco. É de graça? Só vi algo assim sendo feito em banquetes. Vamos se transformar em uma criatura e você vai perambular pelas colinas exigindo doces e álcool. Meu Deus, velho. Posso escolher a criatura? Não é bem. Caralho! Só um manto com os ossos. Eu gostei. Besteira. Você está bem no espírito do Mary Lud. Vamos de porta em porta. Torne-se o Mary Lud, o espírito que canta pedindo bolo e cerveja. E não pode sair do personagem até irmos embora. Doces ou travessuras? Luna, se ninguém mais estiver. Doces ou travessuras? O que você quer aqui? Ah, sim, o Mary Lud. Estamos fazendo bolos em vez de cerveja este ano. É noite de Samhain e a lua brilha. Com Mary Lud, eu me apavoro. Ah, tem que fazer repente com o cara, velho. Pra pegar doce. Puta, por isso que não tem Halloween aqui no Brasil, né, velho? Imagina você fazer doce ou travessura e o cara quer fazer uma batalha de rima com você, velho. Aí é foda. Entrega uns doces e guloseiros, aquelas que eu mais adoro. O ar está de arrepiar e o fantasma do lugar. Onde eu me ancoro. Pode ser o ar está de arrepiar. Há fantasmas em todo lugar. Onde eu me ancoro. Ah, fantasmas e monstros. Aqui, espírito. Leve sua recompensa. Obrigado. Você está fazendo o papel de espírito malandro? E eles enxergam? Os buracos para os olhos nessa máscara são horríveis. Basta apenas uma máscara e uns bolos para transformar você num doce escalvo. Eu não vou cantar, Gunnar. Esse aqui. Doce ou travessuras? Boa. Oh, graças aos deuses. Esperamos por crianças a noite toda para dar tudo o que tínhamos e poder ir à festa. Pegue um pouco mais. Obrigado. Queijinho mofado gostoso, né, velho? Ah, rapazes embriagados, assustando os pequeninos. Quem é a casa dele? É a travessura essa. Doce ou travessuras? Eu vim aqui fazer rimas com você. Eu não vi, não. Crepúsculo brando, se vê ela vagando totalmente encoberta. Ela está chegando, mas não se sabe quando. É Mary Lud na certa. Ela está chegando, mas não se sabe quando. É Mary Lud na certa. Muito bom. Esse foi fácil. Olha só esses bolos. Doces com mel, Gunnar. Que bolo, devia mano. Devia ver isso. Gunnar, meus bolos. Que bolo. Me mostra o que tem adiante.
Não serviu o bolo, velho. Nunca só a gente tomei o queijo. Gunnar! O que você disse? Pegue seus deuses falsos! Porrada! Porrada! Ou você é destemido ou imbecil, rapaz, por falar assim com alguém do clã do Corvo. Nome adequado para catadores. Ratos alados tomando o que não é seu. Vou bicar seus olhos e dá-los pro seu deus comer. Gunnar, somos convidados. Deixe ele, vamos continuar brincando. Você está querendo um nariz quebrado, então se me permite. Christ, I'm tall. Esteja comigo, senhor! Calma, amigo, eu tô no load ainda, velho. Cai dois contra um mesmo, foda-se. Toma. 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 Caralho, tomei um impom, mano. Tomei um impom do cara. Tem certeza de que não quer ficar em Rochester? Eles sabem se divertir. Caralho! Como é que faz isso? Eu queria saber fazer isso. No jogo, né? Porque na vida real é impossível pra mim. Cara, eu usei lâmina oculta na briga de desarmado. Olha lá. Caralho, velho. Aquela luta da WWE. Por Thor, minha perna. Ah, Gunnar. Pelo amor, né? Esse contra-gão está apanhando aí, velho. Pimba! Cara, o cara é muito bom, velho. Quero ser que nem ele quando eu crescer. Toma. Incompreensível. Chega. Levem suas brigas pro outro lado do rio. Tem crianças por aqui. Eu não vi nenhuma. Não obedeço a você, bruxa. Thomas Fletcher. Eu te botei nesse mundo, limpei o sangue da sua mãe do seu rosto. Veja bem como fala. Então vamos ver essa perna. Não foi nada. Cuidado com o velho. Já teve ferimentos à altura da sua vivência. Se Lucas, Modron's a compass to patch this lawn. Vai ficar bem? Vai voltar a andar? O corte é profundo. Se não puder que salvar corte? A perna, os porcos vão comer bem hoje. Que corte? O homem chamou você de bruxa. O cara tava brigando de soco. Que corte na perna. Lidero quem segue os velhos costumes em Gloucestershire. Meu Deus. Mas ofereço meus serviços de cura dos dois lados. Mano, não é possível. Os caras, eles não sabem nem que... Gwyneth, querida, mano. Volte pra casa e me traga a pomada de alho. E as larvas? Vamos limpar ou cortar, mãe? Sim, traga os vermes pra garantir. Vá, menina. Prometo que não vou cortar antes de você voltar. Eir, dai-me forças! Mamãe Modren is known a me humor towel Gadran. Que bom que vocês estão achando meu ferimento mortal engraçado. Vai, Eivor. Se divirta e tente fazer o Theodor se soltar. Modron, você não precisa salvar a perna dele. Eu vou entender. A perna vai ficar bem. Mano, como que esse cara usou a perna? Mas nenhum remédio na Inglaterra vai estancar a baba da boca dele. Eu não faço milagre. Não, o milagre foi ele ter machucado a perna assim como se tivesse um ferimento de espada. Porque não faz nenhum sentido o que aconteceu aqui agora. Me desculpa, velho. Ah, não, eu tava brincando de soco ali. Do nada tem um ferimento que eu vou ter que amputar a perna. É o quê? Maluco. Nossa, os caras acho que não... Meu Deus do céu, nem fala nada aqui. Olha, esse jogo ele nunca deixa de me surpreender, velho. Nunca pensou positivamente, né? Mas é realmente incrível você parar pra pensar, né? Imagina os caras numa reunião lá, vários executivos falando: gente, seguinte, nessa parte vai ser uma briga de soco 2 contra 1 e o Gunner vai ter que apanhar num nível que ele vai ter que amputar a perna. Tá, como que ele vai ter que amputar a perna? Mas não importa, ele só caiu no chão e vai ter que amputar a perna, velho. É isso. Com cerveja amarga e amigos doces. Belo jeito de encerrar o dia. Eivor, aí está você. Theodor. Bom ver você. O Guilliam aqui desafiou a minha honra em uma competição de bebidas. Participe! O rapaz vai ser alvo fácil.
Eu tenho opção? Ah. Passa o caneco. Cerveja, então. Uma pra mim também. Pra um frade do Senhor Cristo, você tem muitas cicatrizes, Gwilym. Nem todos os tonsurados são bebês inexperientes. O estagiário deve ser melhor. Encontrei Deus depois de ter lacerado a alma com pecado. Há corações sacros e olhos úmidos. A melhor embriaguez devolve ao homem a razão régia. Skol! Eu nem bebi, foda-se. Eu brindei e não bebi nada. É sobre isso, gente. Aí de novo esse minigame, cara. Os caras gostam de forçar o minigame, né, velho? Os caras gostam de forçar um minigame chato no jogo. A honra de Gloucester está em jogo. Não vou deixar essa. Olha, ele tem que beber 18 vezes nessa merda, velho. Meu Deus do céu. Meu Deus, isso por quê? Que nojo. Vamos, rapaz. O líder de Gloucester precisa aguentar mais álcool que isso. Peraí que eu já olho o chat, gente. Eu tô ocupado fazendo um minigame super divertido aqui, velho. Eu nunca me diverti tanto, apertando um botão. Beba, homem! Beba! Vamos, rapaz. Mostre seu valor para a danesa. Opa, eu embalo nele. E Arthur, boa noite. Belo esforço, Theodor. Essa alegria alimenta minha alma. Aqui, outra por minha conta. Há aliados novos e antigos. De todos os condes que conheci, você é o mais tranquilo. Qual é o segredo? Nenhum. Todos sabem. Os fardos que carrego logo deixarão este mundo comigo. Então beba a vida e a morte. Morte? Eu vou ser sacrificado no homem de Vime como rei da colheita. Como o Conde Sinkin antes de mim e todos antes dele. Prática bárbara terrível. Oferenda de fogo após uma colheita ruim. Esperam que deuses sadios sorriam para eles. Um brinde então, né? Quem sou eu pra me meter, amigo? Vai fundo, faz o que quiser, mano. Um brinde então ao Conde Kinnon. Alegre e generoso. Que todos demonstrem lealdade até a morte dele. Amigos, vocês são muito gentis. Gostaria de brindar ao meu sucessor, Theodor, que use os chifres de cabeça erguida. Fraco. O que é isso? Água? Me sinto Thor engolindo oceanos. Eu entendi a referência. Não aperta minha mente e coordenação. Vocês ouviram ela. Tragam algo mais forte. Vai agir mais rápido que qualquer tônico. Ótimo. Quero ter visões das criaturas que perambulam pela região. E uma dor de cabeça amanhã para pagar por isso. Ah, que gosto horrível. Mas a sensação é boa. Eivor, fale a verdade. Dane-se meus sentimentos. Eu fui um cuzão, não negue. E por isso, peço desculpas. Um bundão colossal, sim. Palavras gentis de uma pagã desalmada. Só sou mais feroz que fogo entre inimigos. Sei ser agradável como um vendaval primaveril. Quão agradável é isso? Ih, sai fora, mano. Toma na friendzone na cara aí. Todo mundo quer me comer nessa merda. Theodor, com o casamento de Gunnar e Bridget, nossos clãs vão se unir. Mas podemos nos unir em juramento também.
sim. Meus primeiros aliados como conde. Eu aceito. Vamos fazer um juramento. Como começamos? Yeah, o maior de todos é o maior juramento e a maior união ao juramento. O tratado. É foda ser uma gostosa, né, velho? É foda. Eu posso respirar que os caras querem me comer aqui na história, velho. Ixi, tamo como? Tamo bem pra caralho aqui, ó. Tem gente dormindo. Mais cerveja para selar a amizade. The Walking Dead. Por aqui. E cuidado com a porca negra. Hã? Um suíno? Suíno de fogo. Persegue gente à noite. Coisas bobas para assustar crianças bobas. Se aparecer um de fato, acho mais complicado. Você vê magia como coisa de fantasia de criança? Talvez eu julgue demais. Verdades que acredito pela metade. Eita porra, caí. A tolice às vezes domina a minha boca. Tenho que mijar. Uma grande escuridão persegue estrelas pelo céu em grandes espirais de cor e luz. Cá estamos, bem dentro daqui. Theodor! Tava na minha frente, mano. Como é que o cara desapareceu? Theodor! Onde está você? É, amigos, por isso que eu falo, não bebam. Não bebam, vai perder seu amigo no rolê, velho. Isso, gente, o que tá acontecendo, velho? Esse dia foi louco, hein? Vou brincar com as galinhas. Tá em pedaços. Réu de merda. O que houve na noite passada? Se beber não casa, né? Vamos lá agora fazer os passos da noite anterior. Ah, tem até sangue na minha mão, aí você sabe que a noite foi boa. E os efeitos do choque ainda perduram. Theodor! Está aqui? O segurança do Theodor morreu na faca. Nice. Peraí que subi de level. Pegadas de barro. Tinha alguém se escondendo aqui. O que aconteceu aqui? Abra a porta! Não tô vendo nada. Tá deixando examinar o vaso. Porra, já deu de ser feito de bebedeira, né, velho? Tô jogando já. A bolsa do Willy. Será que ainda tenho algo mais forte dele?
Mas por que está aqui? Melhor guardar. Sangue. Pode ser do Theodor, se ele foi o troço sendo arrastado. Esse vaso foi quebrado. Está coberto em sangue. Uma arma, talvez? Então, o que temos aqui? Vamos lá, CSI. Os matadores se esconderam aqui, esperando enquanto a gente chegava. Eles surgiram das sombras para matar os seguranças e incapacitar Theo. Depois o arrastaram para longe e suspeita basicamente tudo. Menos a bolsa de ervas do Gwilym. Ainda estou tonta pelo negócio especial do Gwilym. Talvez a mãe Modron saiba do que se trata. É, rapaz, tá brincando. Páginas de diário do Tedwin. Eu serei nomeado conde, isso me deixou um tanto chocada, pois meu interesse era avançar no caminho a serviço de Cristo. Os padres dizem que, embora meu coração esteja com a igreja, que em Winchcombe o senhor precisa de mim em outro lugar. Heresia, culto ao demônio e hedonismo afligem Gloucester como gafanhotos. Eu devo ser o novo pastor deles, libertando-os das amarras do demônio e levando aquela boa gente de volta para o lado dele. Só espero que estejam dispostos a serem cordeiros. Ah, tá bom, né? Lá está ela! O que significa isso? Sangue encharcando nossa terra e sua arma coberta de sangue também? Kinnon, por favor. Aconteceu muito mais do que você vê. Me deu o direito de defender minha inocência. Eu devia ter dado ouvidos às preocupações de Theodor sobre convidados hereges. E agora ele pagou com a vida. Com a partida de Theodor, Gloucester estará sem conde. Olho por olho, seu clã do corvo vai perder a caudilha. Peguem a assassina! Que assassina? Não é assassina? Se me virem, a coisa vai ficar feia. Eu vou matar feia. Vocês, mano, sério. Aí eu estaria afirmando que eu sou culpada, porque eu não sou. O rio que corta Gloucester. Qual é o rio que corta Gloucester? Aqui? E aí, Fritz, boa noite. Não passa esse efeito das ervas, é doido aí. Me ajude, seja meus olhos. Pô, eu achei que era aqui, velho. Rio que corta Gloucester. Gloucester tá aqui, corta um rio aqui no meio. Essa pista foi uma merda, tem que admitir. Talvez. Gente, como vocês interpretam a informação rio que corta algum lugar? Como vocês interpretam essa bagaça? Que pra mim seria esse daqui. A cidade está aqui. Rio que corta essa cidade aqui. O que seria esse rio? Se alguém tiver alguma ideia, estou disposto a ouvir. Então, esse rio aqui... Não tem rio na cidade. Isso aqui é aqui, nesse vilarejinho? É aqui. Vá, olhos meus. Achamos.
Agora é suspeita a minha pessoa aqui. Foda. Quem diria que andar com um capuz de Doutor da Praga é suspeito agora. Temos, né? Que ficar esperto. Não pode nem fazer isso mais. Nada é sagrado para esses pagãos, exceto o sangue e a pilhagem da Ultra. Parece que os francos conseguiram resultados. Vasculha, região, Sony. Na calada da noite, nada mais te provoca. Até ela começar a sair da sua toca. Toca? O Mary Lude veio para te assustar. Uma caveira de cavalo com cabelo rio. Mano, nenhuma das duas rimas. O espírito perverso veio para assustar. Está bem, está bem. Você me deu um susto. Leve um docinho. What the fuck, velho? Mais um queijo mofado, é docinho. Tem que rever esse negócio de doce aí, né, velho? Temos que rever esse negócio de doce aí, porque a galera acho que não sabe o que é um doce. Aqui, senhora. Lá está a moto. Logo adiante. Olá, de novo. Mãe, é a amiga do homem da perna mutilada. Eivor, você lembra? De fato. Que surpresa ver você. Está tudo certinho? Está tudo certinho. Quem que pergunta isso, velho? Fiz uma besteira e me acusou de assassinato. O que tem dentro da bolsa? Você reconhece o conteúdo dessa bolsa? Mistura bem comum. Tem um druida que usa ela para ajudar a dormir. Um monge chamado Gwilym colocou um pouco na minha bebida ontem. Os efeitos foram intensos. Vasculhe as casas! Não deve ter ido longe! Droga de cristãos, o que eles querem agora? Eles tornam esse lugar inviável para pagãos. Mãe, se a estranha quer mais dessas ervas, ela pode falar com o druida Halloween. Sim. A cabana do Halloween fica no lago perto do encontro dos rios Cherwell e Grandius. Mas ele é meio esquisito. Raramente conversa com mortais, prefere a companhia dos espíritos. Bom, tenho negócios em Hollandridge. Me encontre lá depois. Tá certo. Parte leste de Gloucestershire, confluência dos rios Cherwell e Grandius. Então tem que ser aqui. Algum lugar por aqui. Essa missão é meio bosta. Ah, como todas do jogo, né? Que missão que não é. Chutei o gato mesmo, acontece. Não é bem plot twist, cara. O Ivor já tava loucão desde o começo da missão, velho. Não foi muito mistério quem que poderia ter matado o moleque, velho. Você aí, vem cá. Todo mundo me odeia nessa merda, né? Tá bom, foi uma... Nossa, cara, foi uma surpresa assim, velho. Mano, ninguém tava esperando, velho. Realmente, assim... Olha... Desprevenido, velho.
É, cara, não, aquela missão ali realmente, assim. Se eu fosse apostar alguma coisa, não seria do Ivar, velho. Assim, numa sala que tem 5 malucos e o cara que tem mais sede de sangue, com certeza ele seria culpado, imagina. Foi realmente assim, um plot twist maravilhoso. Eu tenho que aprender muito como escrever missões com a galera da Ubisoft. Esse cara é muito bom, esse é louco. Cadê o doido? Que isso, cara? O fantasma dele vai nos assombrar. Não tem fantasma. Os daneses não têm alma. O que você falou, sua bostinha? O que você falou? Hã? Quem que não tem alma? Fala pra mim. Hã? Quem que não tem alma nessa porra, sua bostinha? Ah, se fuder, mano. Vou colocar uns repente pra vocês no RPG, velho. Pra vocês errarem. E se errar, vai perder tipo a coisa mais épica de item. Isso aqui é naquela bagulho de pedra ali? Tinha um grupo de jingles trincado de cachaça fazendo um roteiro melhor que esse. Deve-se fazer, né, viu? Jingles apetitoso. Dê uma olhada, Sony. Pra quê? Pra jogar jogo de tabuleiro ou pra jogar RPG de mesa? Jogo de tabuleiro hoje em dia é o melhor, véio, porque juntar os amigos pra jogar é quase impossível. Se você tinha uns amigos a jogar, véio, é muito bom. Fora que não tem botão, você pode jogar a mesa de ponta cabeça, se você quiser. Na vida real é mais difícil fazer isso, né, já que tem que arrumar a mesa depois. Gente, alguém viu um doido aí? Tô procurando um doido. Jerônimo! Leste de Golcester, aqui. Great Woods. Cabana do Druida, né? Óbvio, né, porra? Oh, caralho. Estou procurando um Druida. Tem um lugar chamado Cabana do Druida e ele tá lá, né? Um teste pra ver se vocês estão atentos aí no chat. Duas ou travessuras, druida. Mortais, sumam! Estou invocando o espírito da floresta! Não falo com mais ninguém! Como Mordor falou, talvez seja melhor me disfarçar. Pronto. Thank you.
Ah, espírito, você veio, finalmente! Dias atrás, uma nuvem previu sua chegada com gotas de chuva perfumadas pelo sol. Mas que tipo de ser saudades você embaixo desse disfarce de cavalo e ossos? Veio do reino das fadas? Sei que não pode revelar. Não pergunto mais. Seja quem for, agora que está aqui, o ritual pode começar. Mas os homens de palha devem te anunciar com fagulhas. Incendeie os céus como um recomeço agora na morte da estação. Até lá, eu aguardo você demonstrando gratidão no vale. Helen disse que os homens de Vime devem me anunciar com fogo. Talvez eu deva queimá-los. Ainda bem que você é esperto, Eivor. Ah, um homem de Vime em chamas! Que falem em uníssono! Onde tem mais? Outro! Que haja uma cacofonia! Mais um! Mais um! Eles rugem! Você os ouve? Um coro de fogo! Esse deve ser o último. Vou voltar à planta. Fale comigo, ó vento! Eu vim perguntar a você uma única coisa. Alguma coisa na sua conduta e manifestação física me faz hesitar. Você realmente é um espírito de luz? Sou um espírito, como outros. Então prove. Você deve conhecer as profundezas dos mistérios mundanos antes que eu ajude. Me diga o uso correto dos talismãs. Muito bem. Faça seus enigmas. Qual encanto é capaz de dar voz aos mortos? Necromancia. Eu já volto. Como assim, velho? Qual encanto é capaz de dar voz aos mortos? Me dê alguns momentos. Você é um espírito sombrio? Se não é o caso, volte e tente de novo. What the fuck, velho? O que são essas coisas que ele me pediu? Deve haver bugigangas na casa dele que podem ajudar. Mulher dele... O que é isso aqui? Corda de um carrasco, uma faca e frasco com cheiro de veneno. Três formas de matar alguém? Morte tríplice. Morre morte tríplice do Lorde ao pé rapado. Repreme a respiração, o nó do enforcado. A lama é para a faca, o eminente devir. Se beber do poço, o sangue você vai tossir. Tem outro aqui? Essa adaga está de cabeça para baixo. Adaga Atami, lâmina voltada para cima, liberte o passado. Em todas as direções do círculo seja lançado. Dentro do círculo no orvalho do jovem dia, morte o antigo novo se inicia. Eu não vou lembrar disso. Vamos do lado de fora. Suas bocas estão abertas, como se gritassem segredos. Almas de caveira. Duelo inquebrável, meu amigo, conte bem. Conte-me ao amigo da jornada ao além. Fale comigo, preciso que você fale sem dó. Fale comigo, ainda que a sua língua seja pó. Falta dois. Acho que eu tenho outro do lado de fora. Esse símbolo é um que já vem entalhado em escudos e lápides. Nó celta. Juntando os fios, a mágica é pontual. Repele espíritos da desgraça e do mal. Amarrando apertado, o círculo é selado. Envolve-nos dentro do escudo reforçado. Ok. E aí tem outro pra baixo, parece. Duas conchas esculpidas de um só galho. As ranhuras correspondem. A subida da lua, o pôr do sol tão comum. Um é dois e dois é um. O dia amanhece e costura o tecido. A noite se aproxima e o caldo é compartido.
Carta de amor, mais um ano em que as flores brotam cedo. Foi você quem as mandou daí do outro lado? Sempre uma profeta em vida, posso imaginar os deuses sendo sua audiência cativa no além. Botinhas acabou de ter outra ninhada, seremos tão ricos em gatos como éramos no amor. Durma bem, meu docinho. Oh. Nossa, tem um bagulho na água, velho. Ô, louco, assim, sendo bem sincero, você chega num local, no meio de uma floresta, com um mega rio, uma clareira da floresta. Nesse rio, tem uma estátua no meio dele. Aparentemente uma estátua velha, de muitos anos atrás já. Você entraria no rio? Eu não entraria. Sendo bem sincero, eu não entraria. A estátua de uma mulher, Sabrina, me observa. Sabrina do Severn, o rio longo se espalha com suas madeixas rúbias. Ela brinca na água rasa e no meio das rochas dúbias. E se encontra uma donzela perdida ou em perigo. Sabrina lhe dá conforto, amor e abrigo. Tá, eu não entendi nada que eu li, né? Mas acho que essa é a intenção mesmo. Quer lembrar, eu não vou lembrar. Vamos ver. Ele pode não falar comigo, mas é capaz de falar. Fale comigo, ó vento. Pôs a cabeça no lugar? Se você é um espírito de luz, me responda isso. Qual encanto é capaz de dar voz aos mortos? Eu sei disso. As almas de caveira. O encanto Almas de Caveira invoca vozes do reino dos mortos. Dessa forma, falo com druidas mortos há anos. Mas claro, você, um espírito, saberia disso. Qual encanto invoca ajuda a donzelas? Sabrina do Severn. Donzelas em perigo são protegidas por Sabrina do Severn. Sabrina, a ninfa da água, sim. Me diga, ó ser de ar e luz, qual é o encanto que você usaria para esquecer o passado? A daga tâmica, a daga virada. A daga tem, corta nossos laços com o passado. A lâmina virada, tudo pode ser revertido, você conhece esse encanto. Você, um espírito de luz. Mabon seja louvado. Gostaria de um pouco de pão e nata? Não, só me responda uma pergunta. Essa bolsa de ervas chegou a Gloucester nas mãos de um homem estranho. Você reconhece? Sim, para ajudá-lo a dormir. Eu mesmo enchi essa bolsa. E bebendo vinho de dente de leão, me contou sobre seu lar, Cadladron. Cadladron? Muito bem. Eu agradeço, Halloween, mas este espírito deve outras visitas nesse período de colheita. Vá com o vento e as folhas, grande amigo das colinas. Então tá bom, né? Cadladron. Nome estranho. Enquanto isso, a Modron me aguarda lá nas pedras. Embora. Você vai dar uma volta, né, cavalo? Deixa quieto, deixa que eu guio aqui. Essas pedras aqui, né? Não precisa nem usar o negócio. Vejo o Modron logo adiante. Peraí, meu filho, deixa eu dar level up aqui rapidinho. Modron, bom te ver. Guardas, alguém me salve.
Uma danesa homicida está aqui para cortar minha cabeça. Você podia ter me contado sobre sua situação antes. Nós duas somos grandes amigas da Bridget. E eu sei que você não faria nada para prejudicá-la. Aquela noite foi regada a álcool e alegria. Não me lembro de muita coisa, mas não briguei com o Theodore. Só deu um fora história nele. Triste. Descobriu alguma coisa com o Halloween? Ele deu umas ervas a um homem de Cuddladron. Se chama Gwilym. Ele estava bebendo comigo e com o Theodore. Cuddladron é o nome galês de Toca dos Ladrões. Fica no topo de uma montanha, a oeste daqui. Eu posso mostrar. Já fui Eu lá, te devo mas... muito por toda a sua ajuda. Não tinha por que confiar em mim. O destino do Theodore também é do meu interesse. É um acontecimento preocupante, do qual espero ir a fundo. Vamos nos apressar. Preciso achar Gwilym e recobrar minha honra. O olho de Odin pode te ajudar a chegar com mais clareza. Aqui que eu quero o olho de Odin. Essa floresta e toda Gloucestershire parecem indomados. Parece que atravessei uma porta pro outro mundo. Que isso aqui, mano? Olha que é das pedras aqui, gente. Boas-vindas, viajante. Curiosa criança dele. Sou o Barandão da Irlanda, e por meio de luz e de voz, estas pedras falaram comigo. Aqui jaz as marcações dele, onde uma segunda voz, mais alta que a maioria, falou comigo de novo. Ouça tudo o que aprendi por meio da oração. Há muito tempo, houve uma grande e trágica guerra. Descendentes dos deuses que viviam antes do dilúvio. Rezo para estes anjos rebeldes que existiam. Certo. Como montar essa imagem, meu parceiro? Me mostra. Porra, é foda, hein? É aqui, ó. Aqui tá o desenho. Agora como que eu encaixo? É literalmente essa parte aqui, ó. É, quatro círculos, tá certo. Qual que é o B, ó? Eu andei. É muito ruim esse negócio de você ter que se mexer pra fazer isso aqui. O, objeto que gira é mais fácil fazer esse tipo de puzzle. É que o personagem é assim que. Nossa, é muito ruim, velho. Andar pro lado ele desfaz o desenho. Mas é literalmente aqui. Não tem outro lugar que vai formar. Vamos lá.
Amigão, tá feito o desenho aqui, velho, mas você quer concluir o puzzle? Pera aqui, a câmera deu um zoom foda. É, o ponto que ele vibra quando você tá na posição certa. Estou sentindo uma coisa. Luz. Nossa, é pra isso que eu fiz isso? Que belo desperdício de tempo. Desculpa aí, viu, minha senhora? Achei que valia mais tempo. Ah, pera que eu tenho perdido. Vambora. Essa floresta e toda Gloucestershire parecem indomados. Parece que atravessei uma porta, ou outro mundo. É, tem magia antiga por aqui. Magia antiga que seria aniquilada por Theodor e sua igreja. Theodor comentou sobre reformas. Acha que é por isso que ele foi atacado? Há muita gente que faria de tudo para chegar ao topo. O sumiço de Theodor pode ser obra de qualquer um. Mas você é uma bruxa, aberta à sabedoria dos deuses. Você viu alguma coisa? Vejo muita fumaça. Tem algum danês rival de passagem que poderia ter feito isso? Se fossem daneses rivais, já teríamos ouvido seu anúncio. Não somos do tipo modesto. Palavras brutas, machados afiados. Mano, a gente vai ter que ir até lá em cima, lá, ó. Já foi naquele lugar, né? Rolê, viu? Cadeladron, a toca dos ladrões. É aqui que deixo você. Vai achar um local seguro? Tem um santuário aqui perto. Se precisar de mim, me encontre lá. Que os deuses antigos e novos te acompanhem. Que isso? Antigos e novos? É Game of Thrones agora, velho? Não tem deuses antigos e novos na mitologia nórdica, eu acho. Deuses antigos e novos é foda. Isso aqui é do Game of Thrones, velho. Ué, ela é o quê? Ela é... Ela segue os deuses romanos antigos? Os guardas daqui são atentos. Deuses celtas? Cara, já fiz uma limpa nesse lugar aqui. São abençoadas com a força. Deve ajudar com a dor. Obrigado, Fera. Você tem me confortado. É a voz do teu. Ele está vivo. Quanto tempo? Deve ser onde Gwilym está escondido. Aqui! Socorro! Como que eu vou passar aqui se chama atenção? É difícil. Por cima é o melhor caminho para limpar esses caras. Pois é, só o Ezio sabe assassinar duplo. Passa direto aqui, foda-se. Sem matar ninguém, é isso. Ah, merda. Ah, merda mesmo. Eivor, você está viva? Misericórdia! Obedeci ordens do Conde Kinnon. Ele pagou pra gente se livrar do Theodor. Então ele devia pedir reembolso. Que mercenário de merda. Não consegue matar um homem. Escolheu um péssimo bode expiatório, Gwilym. E pensamos que, se ele ficasse vivo, daria para extorquir mais dinheiro do Kinnon. Por guardar o segredo dele. Por que matar Theodor? Por que Kinnon pagaria pra matarem o Theodor? Ele ia ser seu sucessor. Não perguntamos os detalhes. Quanto menos souber, melhor, né? Você decidiu extorquir o sujeito, mas não tem razão pro crime? São uns imbecis.
Olha, a gente não ia matar o rapaz. Começamos a gostar de ter ele por perto. Diz pra ela. Diz que a gente cuida de você. Que não fez isso? Por quê? Não fiz nada. Oh, deuses! Ele morreu? Acorda! Acorda! Diz para a danesa que eu te dei comida na boca, feito bebê. Ah, anda, tolo. Ah! Olha, Eivor, somos amigos, né? Bebemos juntos. Se lembra das galinhas? Mais um pio e corto sua língua. Eodor vai precisar de um curandeiro. Eles estão passando estrume no rosto dele. Já fui sequestrado por gente pior. Então agradeço pela ajuda. Tente não ser sequestrado uma terceira vez depois que fugir. Obrigado, estranha. Você tem um bom coração. Obrigado. Por favor, me ajude! Quando acordei nesse covil de demônios, temi o pior. Poupe suas forças, Teodor. É um longo percurso. Bota a galera aí, pô. Ele ordenou minha morte? Não entendo. Você fez muito. Ele tem sido um pai para mim. Eu mesma vou perguntar. Fui cabeça dura quando ele falou dos pagãos serem como a gente. Vamos ver. Vivendo na bondade, sob as leis de muitos deuses. Um rosto, muitos rostos. Não importa. Somos todos abençoados a viver na glória dele. Essa tribulação te mudou, Teodor? Me mudou. Mudar os curativos. Pô, uma galera aqui, hein? Achar um ponto que consiga descer aqui, ó. Pra fora da muralha. Por aqui acho que dá. Desce, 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 desce. Cê é louco, missão perfeita. Apenas. Dá licença. Vocês nem viram nada, rapaz. Ele está pelando de quente e sua mente fica desvanecendo, mas está vivo. Talvez uma doença no sangue. Pena, pena. Ele foi capturado por aqueles homens ali? Eles alegam terem sido contratados por Kinnon. Kinnon fez isso? Não sei porquê, só que eles foram pagos para se livrarem do Teodor. Pode ver como executaram o trabalho. Já foram semelhantes. O rapaz e Kinnon. Cristãos tementes a Deus discutindo sobre a natureza da vida comigo. Mas ele amoleceu. As pessoas fazem coisas terríveis para se manterem no poder e se salvarem. Talvez ele pretenda jogar Teodor na fogueira? O rito não exige que seja o líder? Se ele transformou o corpo do rapaz em conde, o sacrifício seria válido. Então só vai estar seguro quando eu lidar com Kinnon. Pode tratar as feridas? Sou uma curandeira ótima, mas se os deuses o quiserem com eles, não posso impedir. Eivor, o que vai fazer com Kinnon? Vou dar um expose nele. Tenho que ir, não vou falar. Então está decidido.
Que você cavalgue como Rhiannon. É, o que eu escolhi, se ela ia falar isso. E por favor, cuide bem do Theodor. Preciso achar o Kynon antes que o festival acabe. O que eu falasse, ela ia falar isso aí. Você acha que tem na árvore branca o negócio? Deixa eu ver. É que não tem árvore branca, né? A árvore amarela, acho que é... Flecha guiada, cadáver explosivo, miasma... Azul. É, se tem, não tenho ciência do bagulho, porque não tem nada disso aqui. Sei lá, né? Vamos vendo aí. Melhor usar capuz aqui. Preciso achar o Kynon antes que me vejam. Posso começar pela casa comunitária. Se eles estiverem, vai ser difícil, viu? Deve estar um pouco discreto com essa máscara aí. O festival ainda não começou. Eu ainda tenho tempo para procurar Kynon. Fácil demais chegar nele se ele estiver aqui. Onde está você, Kynon? Não está aqui, mas outra pessoa pode ter visto. Olha, gente, ela fala, que adianta. Finally, Tiri de Hualed. Bridget, que bom te encontrar. Eivor, what has become of Tevter? Did you faint your scarf? Obrigada. Você viu o sino? Bridget, encontrei um ninho de passarinho abandonado das vigas. Vou levar para casa para a mãe. If you got it, then the babbins will do no la lay a got. Você de novo. A açougueira do Samarrain. A açougueira do Samarrain? Enfim. Gwynnet, eu estou procurando Kynon. Você ouviu? Ele está ocupado com o festival e me mandou ficar com a Bridget. Gostaria de ver as mágicas que ando praticando? Se eu concordar, me diz onde Kynon está? Só um truquezinho, daí te acompanho. Ah, certo. Coloque a mão nessa bolsa. E o número de pedras que está segurando é... 3. Ótima mágica, Gwen. Mas preciso muito achar o Kynon agora. Tarliadayam, sir! Venha, vamos encontrá-lo. Aquelas são as moças da igreja. Elas não gostam do festival. Mas a mamãe diz que elas vêm mesmo assim para cacarejar feito galinha. Quer ver outro truque? Consigo tirar uma noz de trás da sua orelha. Tenho que achar Kynon. É importante. Você que sabe, açougueira. É, ei, por que ela está usando uma máscara listrada? É um texugo. Todas as moças no comando do festival usam um. Vai ter que falar com a galera da festa.
Você viu o Conde Kino? Oh, esse rosto obsceno me assustou. Já passou do entardecer, então Kino se recolheu na igreja para rezar. Temos assuntos a tratar. Mesmo que tenha assuntos a tratar, vai ter que esperar até amanhã. Ele se trancou lá dentro. Só a Geva tem a chave. Geva me deixaria entrar? Foi instruída a não deixar. Não que eu a veja obedecendo uma instrução simples. Esqueceria a própria cabeça se não estivesse presa no pescoço. Agradeço pela ajuda. Vou falar com o Kinnon amanhã. A chave está com uma pessoa chamada Geva. Tem que achar. Geva. Estou procurando o Conde de Gloucester. Bom, o que ainda está respirando está na igreja. Como posso entrar? Você não pode entrar. Não tem por que entrar nesse muquifo mesmo. Porra, você vai ter que me embebedar muito para liberar a porta. Parece que a cerveja vai soltar. É só fazer jogar de novo o negócio lá de bebê, velho. Passei um pano de leve aqui, né, velho? Pra mais essa bebida invisível. Você guarda algum rancor pessoal contra a igreja? Odeio essa cidade mais do que odeio esse prédio ou Deus me doi. Hora de morrer. Mano, não faz sentido nenhum esse bagulho, velho. Eu tô de costas pro cara, velho. O cara só vê o jogador, ele não tem que te atacar, desculpa, tá programado pra isso. Não tô fazendo nada, velho. Nada. É chato isso, velho. Você é a diva? Você viu o Kino? Oh, Mary Lou. Ah, minha nossa, você é tão assustador. O que vai fazer depois do festival? Eu estou procurando o Kino. Certo, certo, isso. Ele está na igreja. Na verdade, já que você vai pra lá, esse caixote precisa ser entregue pra ele. Só dizer pra Geva que envie você. É claro. Como posso reconhecer a Geva? Máscara de texugo, como eu. Ela deve vir correndo quando te ver. Boa sorte e feliz Samahai. Geva está esperando essa entrega. É assim que vem. Ok. Então, como que eu vou chegar lá? Que tem 87 guardas na porta. Menos
Ali. Tudo lá fora. Quem não está lá dentro? Tenho que achar um modo de entrar. Tem que achar um modo de entrar. Aí está você, sua víbora. Explode a porta. Você está... está gostando da festa? Já chega desse teatrinho. Theodor está seguro. E sei tudo sobre o seu plano de sacrificá-lo no seu lugar. Você acha que pretendo fugir das chamas? Vou ao Homem Divino e com prazer. Mas não vou deixar Gloucester nas mãos do cristão fanático. E então? Vai deixar o seu povo sem um líder e uma igreja furiosa, apostos com fogo sagrado? Eles não vão ficar sem o líder. A Modron vai assumir o trono de chifres. Está me dizendo que Modron mentiu? Você ficou andando em círculos feito um cãozinho. A Modron arquitetou o assassinato do Theodor Eivor. Tudo isso para tomar o controle de Gloucestershire? Seria algo bem difícil de sustentar, cercada por cristãos de todos os lados. Não havia outro jeito. Ela teve uma visão. Theodor cercado por chamas e queimando. Tudo o que criamos juntos. Tudo? Você e Modron. Então, Gwynedd? Um homem precisa pôr ordem na casa antes de morrer. Forrar o ninho para os seus filhos. É, não deu muito certo, mas o cara tá com ela. Seu grande plano ruiu e tudo que você arquitetou virou pó, Kino. Eu sei. Não devia ter confiado em Gwilin e seu bando de imbecis para matar o homem. Você e a bruxa, esse era o seu plano? Me fazer dançar conforme a música? Para construírem um legado para sua filha? Sempre desejei a Modron. Então, quando ela me convidou para participar de um ritual de fertilidade, aceitei. Nossa união gerou não apenas Gwynedd, mas uma Gloucestershire unida. Uma que Theodor erradicaria. Foi aí que você fracassou, Kino. Theodor já não é mais o mesmo. Ele está alinhado com você. Theodor? O rapaz é um cabeça dura. Você fez ele entender? Você fez. Não só eu, a bondade de bandidos e britânicos desconhecidos. Ele aceita Cristo e ser Nuno igualmente. Merda. Ser Nuno? A profecia é uma teia estranha, não? A reforma de Theodor só precisava de um sequestro e uma danesa empenhada. Eivor, Modron levou Theodor para o templo dela na floresta. Se você se apressar, talvez consiga parar sua lâmina. Tenho muito a resolver aqui, senão eu mesmo te acompanhava. Vá agora. A menos que pretenda me matar primeiro. Você já vai morrer no Homem de Vime, né? Você já é um homem morto. Não vou fazer seu povo sofrer pelos seus próprios atos. Obrigado, Eivor. Sua misericórdia será recompensada. É, vamos ver. Vamos ver se vai ser mesmo. O que foi? Uma briga? Eu não sei por que tem negócio de perk pra aumentar dano de assassinato, velho. Já dá hit kill.
É o que você não consegue dar hit kill, você não consegue assassinar, velho. É melhor não chamar atenção aqui. Vai, Sunny. O que é isso? O canto está baixo, mas reconheço a voz da moto. Minha filha. A mãe está falando com os deuses no período mais sagrado de todos e estamos aqui vigiando da porta. Prefiro ficar aqui caso o ritual dê errado e a gente acabe virando refeição dos deuses. Alguém morreu aqui, ó. Bom, até o momento, infiltração com sucesso, né? Esse barulho é o canto dela, canta mal então, hein? Preciso tomar cuidado aqui. Não consigo ver nada aqui, velho. Mas parece que tá vazio. Mas realmente a gente enxergou alguma coisa aqui. Apesar de estar claro. Ah, tem um cara ali. Assassinarem. Solado pelo bandido.
E agora? Que ela foi tão longe assim pra fazer isso. Eu duvido que ela pulou uma cachoeira pra fazer isso. Será que entrei em Malfi? Ou estou em um reino diferente? Tá lá em cima, deu pra ver já. Suor e sangue, morte e nascimento. Transforme este animal em terra. Modron, pare a lâmina ou morra pela minha. Eu deveria saber que o Kinnon não seria capaz de te esquartejar e alimentar os cães. Só uma vadia calculista joga o amante pros lobos pelos vadia seus próprios crimes. Calculista. Você entende tão pouco. Não importa. Deixe-me apresentar a você a fúria dos deuses. Só mais um druido pra matar, minha filha. Vem pra cá, vem. Toma essa! Só mais um druido pra eu matar. Apaga aí, ué. Morra, Modron! Soled? Imóvel! Ai, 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 calma, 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 calma. Calma que eu vou fazer a play, velho. Bate aí de novo. Pega a play de novo. Paga, desgraça. Chora mais. Chora mais. Patético. Vá em frente. Deixe Gloucestershire nas mãos daquele cristão e pra quê? Sua reputação e umas rotas comerciais. Duvida dos poderes dos seus deuses de influenciar a mente de um homem? Teodor não é mais o fanático que você pensa. Pessoas mentem pra salvar a própria pele. Quando você for, ele vai me matar e queimar meu povo. Os deuses me mostraram isso. Kinnon falou da sua visão. As Nornas tecem fios fatais. Mas sem o seu plano, ele permaneceria fiel ao seu coração. Então não me arrependo. Mas também tive uma visão de você. De um caminho que dobra como o rio Os. Uma vidente distorce pessoas e palavras. Profecias são um rio e somos impotentes para resistir às suas garras. Ela estava lutando para proteger seu povo. Mas ela jogou seu nome na lama. Sujou a honra de si mesma e do próprio povo. Cara, puta, aí é foda. Assim, fez merda, fez. Mas a merda que ela fez acabou consertando a merda que viria no futuro. Como eu acabei de falar aqui, né? O cara realmente ele era um intolerante do caralho, que provavelmente queimaria todos os costumes que os caras tinham lá na vila. Mas depois do plano dela, o cara tá totalmente mudado. Ele já passou a gostar deles, né? Pode ser um erro. Mas fica a lição aí, né, velho? Agora ela, é importante ela ajudar ele a levar esses costumes pra frente e mostrar pra ele como coexistir os dois, né? Então, cara, eu não vou matar, não. Você é um cara legal porque o cara tá vivo ainda. Se ele tivesse morto, eu matava. Poupei, Kinnon. Dispersa-se e fique bem longe de mim, bruxa. Mãe? É, ainda bem que eu não matei. A criança tá de boa, velho.
que é isso? Isso. Estamos no inferno. Sim. Não, estamos na Inglaterra. É quase igual. Como se sente? Me sinto bem. Mas está meio perfumado aqui dentro, não está? Você vai viver para ser conde, Theodore. Apesar dos atentados contra sua vida. Atentados? Morte precoce? Meu senhor! Você está seguro e a cerimônia prosseguirá em Gloucester. Suas feridas vão sarar até a próxima lua, se descansar um pouco. Então você tem minha gratidão, Mãe Modron. Mulher adorável, mas tremendamente assustadora. Vamos voltar depressa. Essa caverna é medonha. Já dizia Gandalf. Não é a questão de você conseguir ter o poder de tirar uma vida, e sim saber a sabedoria de quando poupar uma vida. Rapaz. Ué, tem uma batalha pra sair daqui que eu tô com uma preguiça de dar a volta. Eu tô com preguiça real de dar a volta pra ir embora daqui. Dá pra dar só um fast travel e adeus daqui? Dá, perfeito. Só deve ter a seguinte filosofia, só atiro quem mata Jesus. Pode ser também, velho. Mas nesse caso não precisava, né, velho? Ninguém morreu, entre aspas. Tipo, o plano deles deu errado, então... foda-se. E deu errado da melhor forma que podia dar, né? O cara aprendeu como é que... coexistir com os outros. Então, nesse caso dá pra relevar. É o que eu falei, se o cara tivesse morrido, eu matava ela. Voltei. I'll be back. Deixa eu botar esse ponto de habilidade já, que fica me incomodando aquele 2 ali no canto direito. É bom ver um rosto em que confio, mesmo essa sua fuça desagradável. Achei que pudesse ser nossa saga conjunta, mas é hora de partir e nós apenas bebemos uma vez. Não se preocupe, Eivor. Você e eu teremos muitas histórias a contar. E nossos nomes soam alto e com honra. E uma história. Uma história de Gloucester. Terra linda, cheia de tolos. Ha! Vou beber a isso. Você tem minha gratidão. O que precisar, velho amigo. Então vamos nos despedir desse rei de Vime. E então partir para nossa casa. Sim, Randvi vai adorar conhecer Bridget. Mesmo sem entender o que ela fala, né? Porque... Bridget e Gunnar foram na frente. Tenho que me juntar a eles. Agora vamos ver se eu vou me arrepender de ter deixado os dois vivos. Vamos ver. Tá parecendo aquele Burning Man Festival que tem nos Estados Unidos. Acho que é nos Estados Unidos. Os caras se juntam no deserto fazendo uma rave. Durante o Homem de Vime de Sinken, logo fiquei enlouquecido por você. Há tanto tempo. Simetria poética depois de 20 anos prósperos. Não faça isso. Podemos queimar outra coisa. Outra pessoa. Vai lá, então. Faz meu coração. Vou me juntar à terra onde crescem árvores e cevada.
Meu corpo alimentando deuses, minhocas e até você. Vou continuar aqui. E daqui a muito, muito tempo, quando estiver velha e rugada como uma maçã, vai me ver de novo. Pai, achei que eu estivesse pronta. É, tem tempo pra todo mundo se despedir, numa boa. Está na hora. Então isso é seu. É o seu caminho, Teodor. Nenhum espinho ou arbusto pode te impedir. E você, Eivor, amiga de Gloucestershire, você está à altura da sua reputação. Sei que não me deve nada, mas, por favor, cuide dela. Não me satisfaço com o sofrimento dos outros. Você saberia disso se tivesse me dado uma chance. Toma. Há 20 anos, sou seu conde. Agora esses ossos velhos estão prontos para o último dever. Trabalhei ao lado de vocês, limpando campos, fazendo bebidas, nascimentos e mortes. Crescendo e aprendendo. O homem divino está pronto, rei. Seu altar espera. É uma honra ser o rei da colheita. Que essa chama acesa nos traga safras abundantes e invernos breves. Apesar de tudo, ele teve o fim pelo qual rezou. Direto para as bocas de deuses famintos. Eu tenho que incendiar? Faça as honras. Vai lá bem na testa dele então, ó. Se liga. Ó, pimba. Louvado rei da colheita! Muito bom. Pai nosso, que estás no céu, Mãe nossa, que está na terra, por favor, aceitem esta oferenda. Tomem de mim minha carne e ossos. O cara tá comprometido com a parada, velho. Abençoe! Rapaz, eu não sei se isso foi o fogo ou se alguém abusou dele lá dentro agora, velho. Esse gemidinho aí, velho. Suspeito, suspeito. Ok, mais uma missão bem merda, né? Vai ver, é uma menos nessa ponta. Deixa eu ver se não dá, inferno. Parece que o vento me chama, Terra. Vamos lá falar com a Rand, velho. Cadê? Aqui. E já sabe, né? Toda vez que a gente volta aqui agora, o que a gente ganha de bônus? Vergonha alheia com Sigurd. Preparem-se. Assassin's Creed na Segunda Guerra, você jogar como membro da Resistência? Ah, cara, não sei. Acho que não combina muito, não, velho. Não sei. Quanto mais perto do presente, mais chato fica Assassin's Creed, pra ser sincero, velho. Pra mim, pelo menos. É tipo o filme do Assassin's Creed lá com os assassinos em 2017, sendo assassino. Não tem graça. Ah, você tem uma lâmina oculta? Beleza, eu tenho uma R15 pra acertar você, velho.
É, mas de Templário é o Assassin's Creed. O primeirão. Das cruzadas. Bem, parece que o vento me chama até Randvi. É melhor contar a elas boas novas. Olha lá quem vem lá já. Olha lá. Se não é ele. Já tá enchendo o saco já, né, Sigurd? Cara insuportável, maluco. Meu Deus do céu, velho. Fica vendo, ele vai aparecer lá assim que a gente fala com a Randvi. Ah, Eivor, querendo roubar a glória de novo, né? Ah, Eivor, você e sua glória. É sempre assim. Fica vendo. Bom dia, Eivor. Bom dia pra quem? Nem sei por onde começar a descrever o que aconteceu em Gloucestershire. Acho que você vai saber em breve. Mas somos aliados a eles? Sim, infelizmente. Falta um lugar. Só um lugar, gente. Quero ver o mapa da Aliança. Yorkshire. Só esse que falta, né? Felizmente. Isso se não brotar mais exército aqui, mais território, né, velho? Eu realmente espero que não, porque eu realmente tô cansado já dessa merda, velho. O que há em Yorkshire? Halfdan, filha de Ragnar, conquistador do norte, mandou saudações. Deseja encontrar Eivor Marca de Lobo pessoalmente. E ao Halfdan? Ouvi o nome desse homem tantas vezes que sinto como se já o conhecesse. No momento, ele está enrolado em uma guerra com os Pictos das Colinas do Norte. Suspeito que queira seus conselhos. Ou seu machado. Se tiver interesse, ele pediu para encontrá-lo no acampamento de batalha. Tenho a localização aqui. Vambora, então, né? Vou imediatamente. Muita cautela, Eivor. Yorkshire está em guerra com os Pictos. Tocava o terror da Inglaterra. Orgulhoso que vive para lá do muro romano. Os Pictos é a campanha mais fácil de você jogar no Totorat dos Celtas. Os bichos é muito roubado, velho.